Oi, sou Felipe Lobão, seja bem-vindo para mais um vídeo. Bom, espero que vocês estejam bem. Então comenta aqui embaixo como é que você tá pra gente trocar essa ideia, tá ligado? Já virou mania aqui no canal a gente trocar ideia no chat aí. No chat, mano, eu faço tanto vídeo ao vivo que tudo pra mim é chat. Aqui nos comentários, fala aí como é que foi o seu dia. Se tiver com algum problema, fala aí. A gente dá uma conversada, tá ligado? Se estiver bem também, fala aí pra gente trocar essa ideia aí. Tá feliz? Me conta por que que você tá feliz. Mas comenta aqui embaixo como é que você tá. Porque quando eu pergunto aqui como é que vocês estão, é sinceridade, quero saber mesmo, tá ligado? Sei. Faço de tudo pra responder geral aí no chat. O que acontece, rapaziada? Já vou pedindo o like de vocês, que o vídeo hoje tá maneiro, tá ligado? Indicação do Guilherme Dolly. Se ligou? Tá sendo um grande roteirista aí pro nosso canal, tá ligado? Tá mandando aí a hashtag pra gente fazer. E hoje vou responder mais um quiz. Quiz que fala? Mais um quiz, tá ligado? Aqui é sobre comida hoje, tá ligado? Sobre culinária, pá. Porque a maioria das pessoas tá comendo e não sabe o que tá comendo. Se tá comendo legume, verdura, tá ligado? Fruta, pá, não sei o que, não sei o que lá, não sei o que lá. Se ligou? Tô aqui na minha tela, né? Nesse quiz da BuzzFeed. Gente, eu não sou patrocinado por ninguém, tá ligado? Ainda. Se quiser pagar nós, tá ligado? Tô aqui no site da BuzzFeed pra responder esse quiz aqui. Esse quiz que foi criado pela Aldreia Evangelista, não sei falar o nome dela. Tá ligado, tropinha? Então bora lá, bora ver. O que tá escrito aqui? A maioria das pessoas não consegue identificar 10 legumes nessa foto. Você consegue? Bora lá, bora ver se eu consigo. Descendo aqui a gente pode ver, ó. Clique no tomate. Bom. Vagem, pá, piriri. Olha, esse aqui eu não sei o nome. Muita coisa que eu não sei o nome, hein? Mas essa tá fácil. Tá aqui o tomate. Bora clicar no moço aqui. Cliquei no tomate. Pá, clique na batata doce, ó. Já mudou a foto, tropa. Batata doce, bora ver. Bora achar uma batata doce. Tem beterraba. Tem uma parada ali que não, que tá aparecendo, mas não é uma batata doce. Um abacate. Será que a batata doce deles é essa aqui com o de abóbora? É o que tá mais parecido, tá ligado? Batata doce aqui no Rio de Janeiro não é tão boa de abóbora assim, não, hein? Essa coloração aqui tá meio estranha, hein? Batata doce. Correct, olha lá. Tá, aparece em cima quando tá correto. Clique no brócolis. Você reconhece um brócolis? Tem gente que não sabe muito bem o que é brócolis, tá ligado? Bora ver aí então, bora achar o brócolis. Vagem, papapá, piriri, piriri, piriri. Vai ter coisa aqui que eu não vou saber o que é mesmo, não. Mas o brócolis tá aqui, ó. Brócolis. Opa, parece uma couve. Não, é brócolis. Clique no aspargo. Ó, pegou, tropa. Qual foi do aspargo? E agora, tropinha? Qual desses é o aspargo? Caramba, mano. Pepino, beterraba, pimentão. Não sei o nome disso aqui. Isso aqui também não sei o que é. Milho. Outro pepino, quiabo. Ah, eita, tropa. O que é o aspargo aqui, tropa? Eu sei que aspargo é um matinho, tá ligado? Eu tô em dúvida entre esse e esse. Eu vou clicar nesse. Vou clicar nesse pra ver o que ele me diz. Eita, errei, hein, tropa? Errei. O aspargo. Olha lá, me mostrou a resposta certa. Agora eu sei qual é o aspargo. Clique no milho. Milho é mole, olha. Errei um erro aí pra mim. Vai anotando aí, tropa. Vai anotando aí quantos erros eu vou ter aí na parada. No próximo vídeo, que for assim de desafio, a gente vai ver aí quantidade de erro. Se eu errar mais de uma quantidade, é desafio, tá ligado? Aí sempre vou estar pagando uma prenda aqui pra vocês. Clique no milho, que foi essa, né? Bora no milho. Bora no milho. Ó, não liga não, já falei no último vídeo. Quando eu estiver olhando assim, eu tô olhando pra mim. Ainda não acostumei a olhar diretamente na câmera, mas eu vou consertar isso com o tempo. Milho tá aqui, pá, correct. Clique na abobrinha. Falar em comida, ó, tá passando carro do ovos. Tem carro do ovos na sua cidade? Tem carro do ovos na sua cidade aí? Comenta aqui embaixo se o carro do ovos também passa na porta da tua casa. Clicar no quê? Abobrinha, tropa. Eu acho que é essa aqui, hein? Abobrinha na raiz. Ou é essa aqui? Ih, tropa, acho que eu vou errar mais uma, hein? Essa aqui eu já sei que é o aspargo, que passou lá em cima, já errei.
Bora lá, tropa. Abobrinha. Deixa eu lembrar. Puxar aqui na minha cara. Abobrinha. Errei. Caramba, tropa. Dois erros já, hein? Dois erros. Tá o quê? Tá 2-2? Bota aí na tela aí, tá? Quanto que tá aí essa disputa aí? Bora pro próximo. Clique na cebola. Essa daí é mole, né, tropa? Só quem já chorou tá ligado qual é. Eles ainda botam a cebola roxona. Cebola, acertei. Clique no abacate. Abacate. Mas eu tô achando estranho porque não reconhecem 10 legumes e tal. Pá. Não entendi qual foi da pergunta. Tem fruta, tem legume, tem tudo aqui. Vamos lá. Abacate, correto. Clique no nabo. Nabo, eu acho que é. Ih, tropa. Qual é o nabo aqui? Nabo eu não sei qual é, não. Deve ser esse aqui, ó. Errei. Caralho, eu sou um merda mesmo. Clique na alcachofra. Alcachofra, tropa. Mais um latinho que eu não sei qual é, mas eu acho que é esse aqui. Alcachofra. Errei, tropa. Será que vai dar 10 erros, tropa? Será que o site tá certo? Que nós vamos errar 10 erros? Clique no repolho. Repolho eu acho que é mole pra você, né? Só que já sofreu aquela flatulência matinal após ter comido uma salada de repolho. Tá ligado, Nicole, é do bagulho do repolho, né? Bora achar o repolho aqui. Repolho é um roxo. Repolho é um roxão, né? Olha o repolho. Aí, acertei, tropa. Bom, se eu acertei, vambora pro próximo, né? Bora pro próximo. Clique na abóbora. Vamos procurar a abóbora. Ó, abóbora não. Abóbora. Essa daqui não é moranga. Não sei o nome dessa abóbora aqui. Abóbora aqui, ó. Mais redondona, tá ligado? Essa daí tá meio... Parece uma cabaça, velha. Bora lá. Correto. Clique no alho poró. Alho poró, tropinha. Eu tô com dúvida desse aqui, ó. Eu não conheço alho poró. Tropa, eu acho que eu vou errar 10 mesmo. Que bagulho doido. Bora lá, bora clicar naquele rosinha lá embaixo pra ver se a gente acerta na cagada. Errei, tropinha. Errei. Que maravilha. Clique no pepino. Pepino tá mole. Tropa, precisando passear mais pelos hortifruti. Aí, cunhado. Tu que aí trabalha com hortifruti aí. Comenta aqui embaixo se eu tô fraco demais. Se fosse você respondendo isso aqui, hã? Pepino, tropa. Pepino é mole. Picles. Correto. Clique no ruibarbo. Ruibarbo, eu não sei qual é, não, tropa. Ruibarbo. Vou clicar logo aqui em cima que eu não sei qual é mesmo. Aí! Toma, que o pai é brabo. Sabia que era esse. Sabia desde o começo, tropa. Bagulho de ruibarbo. Tô acostumadão com ruibarbo. Clique no quiabo. Acho que quiabo já tem um entendimentozinho maior de que rico. Tá aqui o quiabão. Com galinha. Galinha com quiabo. Ó. Chegou a me dar um negocinho aqui, ó. Bora lá. Clicou no quiabão. Correct. Clique no rabanete. Rabanete é isso aqui. É minha, né? Acho que isso aqui é um rabanete. Rabanete. Cliquei no rabanete. Errei. Tropa, errei de novo. Que parada sinistra. Clique na vagem. Aqui é a primeirona. Vagem. Selvagem. Pá. Cliquei na vagem. Correct. Clique no pimentão. Vamos lá. Acharam o pimentão. Pimentão vermelhão. Rio de Janeiro a gente come uns pimentão verdão. A imagem não carregou, agora carregou. Pimentão vermelhão. Correct. Clique na endivia. Endivia, mas não deve mais, hein? Ó, piadão. Tô fazendo faculdade de cacete e planeta. Patati patata todo atochado. Circo de Soleil inteiro. Endivia, tropa. Deve ser isso aqui. Acho que... Ai, não é também. Fala aí, tropa, se eu tô passando vergonha nesse vídeo. Qual é, Guilherme? Jogou aí
sujo comigo agora, hein? Pra passar vergonha mesmo esse vídeo, hein? É verdade. Clique no quê? Couve nabo. Como foi? Que bagulho. Deve ser. Agora deve ser esse. Já é a quarta vez que eu clico nele. Alguma coisa ele tem que ser, pô. Errei de novo. Tudo cismei com aquele bagulho ali. Não tá sendo nada. O que seria uma couve nabo? Será que é essa daqui? Eu cliquei ali de bobeira. Se é couve, deveria ser mato, né? Clique no gengibre. O gengibre eu como aqui, o gengibrão. Gengibrão. Tem no gengibre, tá correto. Já a pessoa fala gengibre, eu como e erro, feio. Bora ver aqui. Clique na... Ih, qual foi, trovão? Dá uma clicadinha, né? Xerivia. Você já viu uma xerivia? Eu nunca vi uma xerivia. Vamos clicar aqui no que a gente não sabe o que é. Vê se a gente acerta. E olha lá. Bora ver aqui o resultado da parada. Nada mal, você sabe o básico, mas talvez não conheça os que parecem mais diferentões. Sem problemas, isso significa que tem muita coisa por aí pra você experimentar. Vizinho resolveu destruir o mundo bem na hora do vídeo, mas tá tudo bem. Bom, eu não conheço muita coisa, mas ainda fui bem, ó. Sinal de que tem muita coisa por aí pra eu experimentar ainda. Tropa, devido ao barulho, eu não vou alongar muito o vídeo não, tá ligado? Espero que vocês estejam bem, que vocês tenham uma semana maravilhosa, tá ligado? Então, já deixou o like? Caiu de paraquedas, se inscreveu no canal? Ajuda o trabalho do negão aí, pô. Que é papo de negão. Vamos fazer parte da tropa dos cria, que é a tropa mais bolada do YouTube. Tamo junto, beijão no coração e fé!